Carpegiani na ponta para Ozi. Lá vai descendo Ozi. Zico pediu bola, cruzamento é feito. Saiu o arqueiro de Munhecaço, soltou. Volta para Luiz Paulo, tirou Zico de cabeça. Gol! Jogo 12, passou a dar a coluna número 1. Não adianta chorar, Hélio. A nega tá lá dentro. Atenção, garoto do placar do Maracanã. Coloque 1 para o Flamengo, Zico, camisa número 10. 0 para o ABC. Olê! Me conta o gol de cabeça de Zico. É, a bola sobrou para Luiz Paulo, que no cruzamento sensacional colocou Zico diante do Hélio, que cabeceou e marcou o primeiro gol do Flamengo. Agora no placar da letra CA, Mengão 1, tento a 0, Zico, camisa número 10. É, finalmente desabafa-se um pouco a torcida do Flamengo. Tento a 0, já saiu a ABC, retomou para o Flamengo, Cláudio Adão, Luiz Paulo até Carpegiani, meteu no meio para Toninho, apareceu cortando Cláudio de primeira. A renda vem aí, Yata! 588.240 cruzeiros com 22.001 pagantes, Celso! Marcou impedimento! Já marcou impedimento o árbitro da partida, Marcondes, eu quero o seu depoimento. Corretamente, essa bola, sabe por que o Flamengo pagou o tributo? Pelo exagero. A bola era do Osni, ele entrava, finalizava, PT saudações. Fez toquinho de lado, o Cláudio Adão estava encostado na baliza esquerda, correu para receber num lance inteiramente irregular. Pra que exagerar, minha gente? Futebol é uma coisa tão simples que os caras inventam. Inventam e prejudicam. É aí que aconteceu com o Flamengo. Vai terminar a partida daqui a pouco. Baltazar conduz a bola. Espichou, lançamento largo na ponta direita, onde está colocado o Gilvan. Quando o Gilvan dominou, terminou! Termina a partida no Maracanã. Vitória do Flamengo diante do ABC por 1-0. A torcida do Flamengo não gosta, mas o Mengão não gosta do resultado, claro. Mas com esse resultado, o Flamengo está classificado. No gramado, as reportagens da Super Rádio do Pi, Vaieta. É, certo. O detalhe é esse. Parte da torcida do Flamengo vaiando a exibição do time nesta última apresentação no Campeonato Nacional. Mas o Flamengo é importante que saia com uma vitória, mesmo por 1-0, liberando o Grupo K e classificado para a fase final do Campeonato Brasileiro, que é importante, né, Zio? É isso daí, tranquilo, o Flamengo acho que mereceu. E lá porque esses afundos, uma vitória que o Flamengo mereceu, e apesar de que os atacantes não estavam felizes na época, hoje, no dia de hoje, perdeu o número da chance, era para ter sido 5, mas saía do futebol. E o amigo encerra a temporada com 39, só, hein? Só, hein? Ah, tudo bem, é isso.